Ministério da Saúde anunciou a ampliação da oferta da vacina contra a gripe para toda a população acima de 6 meses de idade. A partir desta segunda, a imunização contra o vírus influenza é recomendada de maneira ampla, para além dos grupos considerados prioritários. Movimentação tranquila para aplicação de imunizantes na manhã desta segunda-feira na UBS Raimundo René, no Boa Vista. Roberta chegou cedinho e garantiu as vacinas contra a Covid-19, a bivalente, e, claro, contra a influenza. Afinal de contas, na sexta passada, a vacina foi ampliada para toda a população. É muito importante, né? Até porque, já que estava havendo uma procura, se a pessoa não vinha o posto, né? Não ter o seu cartãozinho com a, como é que se diz, as vacinas em dia, possa ser que venha ocorrer pegar um Covid ou até mesmo uma gripe, porque a vacina é muito importante, né, pra gente. Então, se você não tem um cuidado, aí, como é que se diz? É segura na mão de Deus, né? De acordo com o coordenador municipal de imunização, 18.226 doses contra a influenza foram aplicadas nos grupos prioritários, um total de 24%. Na festa de Nossa Senhora de Fátima, na sexta, 102 pessoas tomaram a vacina. Lembrando que a campanha começou no dia 10 de abril. De uma forma geral, o Ministério da Saúde amplia essa vacinação para a população, mediante as baixas coberturas vacinais que nós observamos aí com relação a esse agravo. A campanha começou no dia 10 de abril. Exemplo aqui de Mossoró, apenas 24% do grupo prioritário se vacinou, pouco mais de 18 mil pessoas, onde o nosso público prioritário é de 112.304 pessoas. Então, esses grupos prioritários são pessoas que são mais vulneráveis a terem complicações, internações e óbito decorrente dessa doença. Por isso, o Ministério da Saúde trabalha inicialmente com esses grupos prioritários, porém a procura estava baixíssima. Mais um dia D de vacinação será realizado em Mossoró, em 20 de maio, nesse sábado. Na ocasião, outras vacinas também serão ofertadas. Está previsto, próximo sábado, dia 20, a vacinação contra a influenza e, na oportunidade, também nós iremos vacinar contra a Covid-19 e febre amarela. Nós vamos definir, durante a semana, como vai se proceder aqui no município, quais locais irão vacinar e os horários para a gente estar protegendo a população contra esses agravos.